coloca primeiro, parte devagarzinho. Pô, você não pode parar. Solta a embreagem. Você controla a embreagem. Não, não posso. Não tá de uma vez só, não. Você controla só a embreagem. Hã? Controla a embreagem, vai soltando ela devagar. Joga o peso pra frente, cara. Se ela começar a virar, você aperta de novo. Bateu no meu cocorico, velho. Põe o peso na frente. Eu peguei esse! Não, filho, vai devagar, hein. Senta na moto. De novo? Pegou? De novo? Pode ligar, irmão? Pode. Liga ela. É, filho, chegar num lugar aí que tem uma Coca-Cola, você pode apagar a Coca, cerveja, porque... pode apagar o salgado, o almoço. Aqui, ó. Entra essa tronqueira aí, desce devagar, hein? Devagar mesmo. Você caiu, hein? Vamos lá pra cá. Pra cá aí, pedindo a valia aqui. Vai, liga ela e vai.